em marcha, tropa. É louco. A moto tá quente, hein, mano. Começando mais um vídeo aí pra vocês, certo, meus parceiros? Vamos de marcha. F8, daquele jeitão que vocês gostam. Sem filtro. Sem retrô. Mano, que calor é esse, tropa? Ah, não, pai. Tá muito quente, pai. Essas motos aqui, você tem que andar um pouco mais rápido, né, mano? Porque é foguete, família. Você não pode ficar andando devagar, tá ligado? Aquece muito. Aquece demais, tropa. É louco. Logo pega fogo, meus parceiros. Vambora, filho. Foguetão pra vocês aí. Aquela tocada marota, né? Abriu o farol? Como que é? Abriu, mano. Não, pro outro lado. Fica ligeiro. Tá gravando. Marcha, né, pai? Se bem que eu pegando ali ia me adiantar também, mano. Tem que ir pra cá, ó. E o corno do peixe. Deixa eu ver as ideias. Nunca vim pra esse lado, mano. Onde é que eu vou sair se eu vim pra cá? Deixa eu ver. Tem que ser aqui pra cima. Ufa. Acho que eu estourei, hein. Estourei, ó. Não era isso que eu queria fazer, mas acabou dando nisso aqui. Olha lá, pai, que minha moto não passa aí, não. Acelerando, pai, vai esfriar. Não tem outra forma. Cê é louco. Calor demais, rapaz. Anda muito, pai. Aqui é torpedo, tá? Que você já sabe. Mano, o bagulho é mó responsa, cê é louco. O bagulho é canhãozão. Aqui a tocada tem que estar com atenção, hein. Você tem que andar truchado, pai. Porque você tá de torpedão, mano. Para os caras não te roubar. Enfim, uma porque essa moto você tem que andar rápido para não esquentar tanto. Então são várias coisas. Que te leva a ter essa atitude. Ei.
moto é grande, hein, mano. Corredor, o bagulho fica estreito. Corredor, o bagulho fica estreito, parceiro. Você tem que desenrolar, né? Chave demais, faz. Eu fico imaginando a reação do pessoal, tá ligado? Era igual eu, mano. Quando eu vejo alguém passando de foguetão, eu fico como? Cê é louco. Logo uma chave, pai, pum. E aí quando eu tô em cima do foguete, faz. Esquece. É nós, né, faz? É nós que tá. Pagando muito pra família, cê é louco. Ó pra você, mano, os caras só é roubado de foguetão, mano. Se o cara moscar, tá ligado? Porque você anda muito enrolado, parceiro. Muito enrolado mesmo. Aqui, ó. Tá, parceiro, já vem de calçada e vai embora. Vai parar. Você tá aqui com o sangue quente, adrenalina no teto em cima do robô. Você vai esfriar em farol, parceiro. Onde os caras vão te grudar, mano? É na sua moscada. Entendeu? É no seu pé, fi. No pé que você dá, fi. Deixa o dedo ali, ó. Ai. Vamos de marcha, tropa. Esse oitão tá na nossa. Tocada de vilão. Radarzinho assim, ó. Ah. Ó. Dá luz cega, tá vendo, parceiro? Não é porque você tá de foguetão, tropa, que você não vem buzinando, tá? Vem buzinando mesmo assim, mano. Ó, ó as ideias do caminhão, parça. Não dá seta, não dá nada. Se eu venho bolado, já dou no meio de um infeliz desse. Dá seta, galo cego. Galo do... Você só deu essa voltinha, pai, pra sair no mesmo lugar. É, cachorro. Mas essa voltinha me fez não ficar parado, entendeu? Fica moscando aí de robôzão. Felizmente é isso. Pelo menos aqui em São Paulo, na selva de pedra, o bagulho é louco. É buzina, filho, mesmo de foguete. Eu vou acionar pra cá, cara. Eu ia pra lá, mas vou voltar pra lá. É melhor gastar um pouquinho mais de gasolina, perder um pouquinho mais de tempo dando uma voltinha do que você não gastar gasolina, pai. Os caras gastar só gasolina. Desmontar sua moto, destruir tudo, entendeu?
Então é isso, meus parceiros. Não seja preguiçoso no trânsito de foguete, mano. Se tiver que dar uma voltinha, manda aquela. E aí, pai? Tá pensando mesmo que eu, mas tá de carro, né? Que nave, mano. Você é louco. O farol vermelho já vem ganhando se tem radar, tropa. Se não tiver radar, você já marcha nela. Uma hora você vai ter que parar, pai. Vai ter o que fazer, mas por isso que é bom você andar chutado. Porque na hora que você tiver que parar, você tem tempo pra parar um pouquinho, entendeu? Se o vilão tá na sua bota, você tá como? Só trilhando, o bichão tá longe. Assistia muito vídeo no YouTube dos caras de robô, mano, de foguete passando as caminhadas. Que ironia, né, mano? Hoje é eu no YouTube, pai, com foguetão. Foi mal, bichão. O retrovisor do cara já tava quebrado já. Só tem um beijinho, só um beijinho. Vamos ver o que esse cara aqui quer fazer, ó. Vamos ver, tá dando certo pra lá. Não é possível. Ele vai fazer o que eu tô imaginando, né? Pior que fez. Gato com lebre. É louco. Deixa seu like, hein, tropa. Vamos pra cima, hein. Mês de março aí. Vamos tá comemorando 100 mil inscritos, se Deus quiser, mano. Nossa, a motinha do parceiro aqui tá fumando, hein, mano. Tadinho. Fumando com força. Mano, e a visão dessa nave aqui sem retrovisor, família? E sem igual, né, mano? Ó. Deixa a antena baixinha assim, ó, pra não atrapalhar. Pra ficar mais suave ainda. Mano, que visão é essa, tropa? Essa moto aqui é... É sem palavras. Ó, farol e radar aqui. Aí, pô. Fica aí, abestado. Tava com a marcha alta, hein? Tem hora que não vai ter jeito, mano. Bora, pai.
160 rapidinho. Sem fazer muito esforço. Segunda marcha. Só cabo. Porque não tem o que fazer muito com essa moto aqui. É muito forte. Ai, Calica. Vou postar no depósito aqui, ver se eu acho um Benjamin. Macho.